um novo réu. Mulher? Loura. Meu Deus do céu. Que mais? 50 cruzeiros. 50 cruzeiros? Eu, Bianca Rinaldi, quero te convidar para assistir A Falecida, de Nelson Rodrigues, com direção de Moacir Góes. Teatro Maison de France, de quinta a domingo. Eu e grande elenco esperamos por você. Só minha palavra de ordem, se eu tivesse dinheiro, sabe o que eu fazia no domingo?